saí pra primeira bateria com a moto. Hoje eu peguei o serviço de box aqui da D0, então vou sair com o pneu quentinho já. Primeiras impressões com a moto, tá? Uma moto nova aí. A gente vai... Vamos de primeiras impressões. Bora. Tudo bom, e você? Tá bom, valeu. Então nós estamos aí. Bateria C, D0 Racing, dia 26 de junho. Hoje é meu primeiro rolê com a moto. Tá suja, poeirada. Meu primeiro rolê com a moto. Primeira volta. É muito diferente da minha. O posicionamento, tudo. Como que eu tenho que ficar na moto. Ela parece pequena agora pra mim. Como se falar assim. Gostosa a moto de pilotar. Só que tudo é muito novo pra mim ainda aqui. A moto anda bem, viu? Primeira volta. Acho que eu vou me divertir muito com essa moto.